We can land here. Oh, não pula? Bugou o botão, Deployed. Trap deployed. The revived flight will arrive in 1 minute. Quanto sabe ping aí, Gomi? Noventa. E você, Badi? Tudo bem. Já tô bem. Chip terminal is almost ready. Trap deployed. De que país da Europa você é, Badi? Portugal. Ah, ele é de Portugal também. Você também é de Portugal, né? Não. De onde você é mesmo, God? Não, sou brasileiro, sou brasileiro, só que eu moro em Londres. Em Londres. Ó, tem uma placa gorda aqui, ó, quem quiser, ó. Enemy is near! Marquei aí, ó. Não, sou brasileiro. Morei muitos anos em Portugal quando era mais novo. Bravo, não, bravo, não. Bravo. Oi, eu moro em São Paulo. É Brasil? Brasil. Pimenta também. São Paulo também. Aí o grito vai, Tafarel! É. Vai estar gritando agora, mas vai Tafarel, né? Tava gritando fora Lula aqui no Brasil, isso sim. Esse ladrão, hein? O ladrão e a quadrilha vai voltar no... Vai voltar no poder. Mano! O motor bugou, mano. Eu tava dizendo, olha a legenda, olha a legenda. Só tá tudo fodido. Falei com um servidor europeu. Mano, apanha-me só o cano longo, se puder, da minha caixa. Okay. O cano dourado, se puder. Ai, 2 horas pra recarregar, velho! Airdrop has been delivered. 2 horas pra recarregar minha arma? Ah, agora eu tô de Mac, mano. De quem que é a luta? Nem sei de quem que é a luta aqui agora. Não dá. 90 não dá pra jogar de 12. Mas 90 é mesmo, não dá. Eu quase morri. Quase morri pro helicóptero, velho.
Que eu deixei lá em cima? É, ele explodiu do nada. Ué, mas caiu aqui embaixo, cara. É, explodiu o helicóptero, velho. Esquisito. Deixa o cara tirou. Vou pegar outro helicóptero aqui e já volto. Aí tem um cara aqui. Tem placa gorda aqui embaixo. Cheio de placa gorda aqui. Pô, aqui é bom de loot também, hein, mano. Tô precisando de ajuda. Tô precisando de ajuda. Tem uma squad inteira aqui, gente. Gordinho igual a nós. Mano, você tá aí, Cano. Tem uma squad inteira aqui. Tamo indo aí. Tu cano, mano, quando puder. Vem comigo, dois. Fez uma arma também, pega aqui. Pega uma arma. Tô indo. Tudo, mano. Onde é que eles estão? Diretamente embaixo de ti. Matei dois, só falta mais um. Estamos chegando. Vai, pode ir. Precisam de ajuda aí? Enervaram o português, morrem todos. Matei três dos squads, mas levantaram dois. Placa gorda no chão aqui, ó. Também soltei aqui. Não bate no chão, buddy. Revive, flight will arrive. Troca de arma. Violenta, hein? Pra matar boot. Reloading. Pra matar boot eu sou bom. Uma vez eu fiz uma brincadeira com o cara, velho. O Dom. Falei, nossa, Dom, pra matar boot você é um leão, velho. Mas quando encontra os players, vira um gatinho, não sei o quê. Mano, você acredita que ele saiu do clã até? Saiu do clã, saiu do grupo do WhatsApp. Mandou uma mensagem. Mandou uma mensagem no grupo falando assim, ó, rapaziada, agradeço o tempo que eu fiquei, gostei de vocês, vocês são gente boa, não sei o quê. Só que infelizmente eu não tô no nível de vocês, porque ainda eu sou um leão pra matar boot.
Eu sou um leão pra matar boot e um gatinho pra matar player. Então estou saindo do clã, não sei o que, não sei o que. E saiu, mano. Brabo, o cara do... Falando sério, velho. Ficou sentido. Não, o ser humano é foda, né, mano? A gente tem que tomar cuidado com o que a gente fala, porque tem dia que os caras tá meio sentimental, velho. É, não, né? Tem dia que... tem dia que a gente fica sentimental, velho. Ó, os caras aqui, ó. Nossa, como você... Como você quer fugir do brabo, Codimobile? Alô? Alô? Lava rápido. Que carro que é? Então, vai muito em como tá o carro. Então, eu posso passar por telefone com esse aproximado, vai passar por esse aí, só vendo o carro mesmo. Você quer lavar como ele? Dentro, fora, embaixo. Se lavar dentro e fora, fica entre 50 e 80. Aí, se for buscar, é 10 reais, daí. Onde que é? Tem lugar pra deixar minha moto? Tem lugar pra deixar minha moto aí? Ah, tá. Ah, não, mas hoje eu não tô aberto por causa do tempo também. Tá chovendo muito? Você quer deixar agendado já ou você vai ligar? Você prefere ligar? Ah, tá. Ah, entendi. Tá bom, eu fico na guarda então. Como é seu nome? Juliana? Diego, Juliana. Dou uma caprichada pra você. Tá, fico aguardando o seu retorno então. Obrigado, Juliana. Tchau, tchau. Sentiram minha falta, hein? Eu não sei por que você não... Codimobile. Ô, Badi, eu tenho um canal no YouTube lá, dá uma força lá, se inscreve lá, mano. Postar as play. Vou postar essas play lá. Pô, cara. Eu tenho placa gorda sobrando, alguém quer aí? The safe zone is collapsing. The airdrop is coming. Corta já bastante mulher. O brabo vai lá e me pega o bot ainda. Tá difícil de acertar hoje, ave Maria. A mouse e teclado de longe é foda, mano. Vai, vai! Reloading, cover me. Ficou puxando placa aqui, velho. Caralho, 8 horas da manhã tem muito mais player do que agora, velho. É que as mães começaram a acordar e colocar os caras pra correr, eu acho. É, os caras tudo escondidos jogando, os vagabundos. Tudo lavando louça agora. Eu acho que nós tá muito relaxadão nessa partida, hein? Achando que já ganhou.
Pode ser que tenha squad forte ainda aí, hein? Olha lá os caras trocando, ó. Nossa. Estão trocando aí na base aí, ó. Meu Deus, tinha um cara que eu não vi. Os caras estão trocando na base de lançamento aí, ó. Vamos encurtar ali, ó. Não, não adianta nós descer lá porque nós estamos bem no meio da safe. Descer não vira. O Badi já vazou. Tem gente lá com o Badi. Opa, tomei, tomei, mano. Vocês estão matador, hein, mano? Pô, meu áudio caiu aqui, não tô vendo ninguém. Trap deployed. Trap deployed. Só falta mais um. Escondido. É o famoso Zé Matinho, isso daí.